Pra você que me conhece, eu sou Stephanie Lari, sejam bem-vindos a mais um vídeo no canal. Ai, droga! Hoje é mais um vlog aqui pra vocês, diretamente em Campos do Jordão, com essa vista maravilhosa que não tem explicação. E agora, não sei que horas são, mas devem ser umas 8h30, 9 no máximo. E a gente vai tomar café e vamos ver o que vai rolar nos próximos dias, né? E se vocês estão curiosos pra saber, né, que casa é essa maravilhosa, vai ter tour na casa também. Manu, você experimentou? O que você está fazendo? Cafezinho da manhã. E você, rapaz? Night Hotel. Passando mal, comendo maçã que eu comi muito ontem. Ai, meu Deus, eu morro. Mostra aí essa cestinha. Salsichinha. Cestinha. Vamos Agora ver. vai buscar manteiga. Ah, não, daqui. Well, I'm all for Christmas, all the happy smiles and the wishes, and I want it all from the lights to the mistletoe. Tell me one thing, is there anything that you're missing? I will keep you warm as soon as you remove that snow. Whatever we do, we will be alright. These holiday ones. Gente, depois, né, desse caos aí que vocês viram, tomamos café. Agora os meninos estão lá embaixo jogando ping-pong. Viciaram nesse negócio que não sai mais de lá, na sala de jogos. Depois eu mostro pra vocês eles lá, se eles continuarem. E minha irmã está o quê? Me obrigando a treinar. Então vamos lá, né? Estávamos deitados, fazendo videozinho pro Instagram e filmando, né, paisagem, etc. Agora a gente vai então se trocar pra treinar. Vou mostrar tudo pra vocês. Wonders will open your mind. May all your wishes tonight come true. The love I lived, the dream I knew. This Christmas I only wanna be close to you. And I've still got nothing for you. I'm out on a leg. Nossa, vou roubar na casa, pai. Vai, Rafa. Já tá gravando. 1, 2, 3, 4, já! Eita, esse peso todo! Peraí, agora vai. Não sei quando vai sair errado. Vai, Simone, vê. Hoping to find that something that made. Ninguém pra fazer merda comigo. Eu faço a merda tudo Eu sozinho boto sozinha. minha vida em perigo. E vou escorregar, bater o fogo no chão. Gente, vai botando crack, eu não vou escorregar. Ó, muito cacetada. Vai, de ladinho, de lado. Ela desceu de lado. A bunda não escorrega porque ele tá louco. Você imagina eu, Lili. Ali meu cotovelo. You see that I love you. Já treinei, tomei banho e agora estamos aqui curtindo a sala com uma chuvinha. Tá bem friozinho agora e vamos pedir comida em casa hoje. All Nothing catches my eye. What do you get for someone who has it all? I've been to every corner of this godforsaken. Tô filmando, tô filmando. What in the Quero ver ela. Não, a madeira do meio, mãe. Não. Não é, não é possível, eu abri por aí, mas...
Pega na metade dela, pega na parte da metade. Aí. Agora fica aí. Agora entra e fecha. Passando vergonha. Hoje dia fez de ficar aqui em casa, pedimos comida pelo iFood, foi no restaurante Marina, alguma coisa assim, vou deixar o nome aqui certinho pra vocês. Muito bom, por sinal. E depois a gente foi lá no Mirante, ficamos olhando, aí tem as imagens da neblina aí pra vocês também, né? E agora eu estou aqui deitada, o Edivan tá lá embaixo jogando um ping-pong, eu tava lá também, acabei nem filmando pra vocês. Mas agora eu tô aqui deitada nesse climinha de neblina. E isso. Vamos ao plano de hoje. Fala aí. Tem o quê, rapaz? Tem um banheirinho. Tem o quê, rapaz? Um banheirinho. É o quê? Negócio. A gente comeu o nome do restaurante. Santa Fumaça, hamburgueria artesanal. Tá bom? Tava top. Mais um beijinho. Ficar em Campos do Jordão no verão é assim, gente. Chuva e blusa na cabeça.